Daí, gurizada, tá no pente o Scania, vamos botar pra roncar então, Luca. Gurizada aí, ó, só os ninja, só os homens dos caminhão feio juntou aí hoje, hã? Cuida. Marcos, né? Matheus? Ah, é M Souza. Aí, ó. Já conhecia? Ah, é esse. E aqui, ó. Cuida. Só falta passar um spray, né? Ó, nós vamos passar um spray depois dentro aqui. Deixa no trampo. Ô, Lucas, vem pra frente com ele, vamos tirar ele, vamos dar uma volta lá fora. Ô, como é que é o esquema? Ele vem com essa suspensão, ele vem original com aqueles bexigão. É, suspensão era original. Trocasse o eixo daí. Ficou top. Ô, o Scania novo, cara, gurizada, é uma mola só. Vai mais pra frente, pode vir assim pra frente, isso. Ô, o negócio é louco, hein? É uma mola só. Acho que não precisa tirar. Dá uma olhada. Pode ver. Pode virar tudo. Pode deixar aí, não dá nada não. Até é bonito o vídeo. Falei, até bonito o vídeo dele manobrando. Eu fiz questão de deixar. Aqui nós passamos um cano dentro do bojo ali. Só que faltou passar uma tinta ali. Ao vivo. Mas que, viu? Ô, Luca. Hein? Ô, pode passar em cima do tapete lá. Podia passar em cima do tapete, não tem problema. Pode passar naquela parte preta. Ah, deu boa, pode vir. Eu fiz questão de deixar para manobrar, pode vir mais até. Aí deu boa. Dá uma olhada aqui na árvore. Só para te dar trabalho. Para gastar a energia do Vivance que você tomou. Aí deu. Acho que ele não quis passar em cima aqui, mas podia passar. É. Judiei o homem, né? Eu podia ter tirado a caminhonete ali. Mas eu falei, eu vou deixar pra fazer um vídeo massa. Legal. Dá uma olhada. Desse modelo, amigão. Pô, mas eu não ia lembrar nunca. Ó. Da cena eu lembro. Cara, foi uma vez, 2019, 2020 era. 19. 18, 19. Caramba. Cadê o caminhão? Tá de carro aí? Tu mora onde? Ah, mora em Curitiba.
Ele trocou o eixo, botou o eixo de ônibus. Baixa essa frente! Baixa essa frente, homem! Olha a altura do negócio, cara. Pô, ficou top demais, hein? Chama! Ó, puxa o freio motor no último estágio. Puxa no último e sobe um. E bota pra estralar. Vem reduzindo as marchas na... Que ele faz... Coisa linda.